Fala galera, beleza? Passando aqui para avisar que em parceria com o Hellcase, eu vou estar sorteando quase US$ 50 em skins para quem depositar utilizando o cupom clipado. Para participar, é só acessar o link na descrição. The signatures is I hope they're really good as well, but they've done so well with the Oh! no way Holy shit! no Holy fucking shit! way Let's yo go! No what the fucking fuck way! Can someone let's clip go this? Kabina Let's clip let's this! fucking go Clip that bitch! Holy fuck! Oh! Oh! My neighbors.